Fala galera, acabamos de fazer um voo aqui, ó, Parque. Deu pra ver lá, ó, as graças lá. Quando vai subir no YouTube lá, vocês dão uma olhada lá. Essa máquina aqui, ó, SPEEDY. Pode desligar a criança aqui. Fiz umas manobras muito doidas lá. Passei dentro da roda gigante, passei dentro do kamikaze, fiz umas loucuras aí. Depois dá uma moral no canal lá. Tamo junto aí.